Caio, bateu! Gol! Um golaço da equipe do América! Ele, Patrick! Que golaço, aço, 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 aço! Invadiu a área, fez o drible, a batida cruzada, ela sobrou, a batida do Patrick! Gol! Que bolão do Patrick Alan! Batata, tem condição! Saiu o goleiro, bateu! Gol! Na área, procura do Patrick, é batida! Gol! Golaço, Patrick! Que pintura de gol! Dominou, bateu! Gol! Patrick Alan! Um lançamento fantástico, Patrick Alan. Patrick Alan tem a responsabilidade do primeiro pênalti do Mecão. Pé esquerdo, correu, bateu, é festa!
Bola tocada pro Patrick Alan, autor do gol lá na cidade de Marília. Colocou na velocidade, já passou pelo Picuíra. Entra dentro da área, o Batata pede. Chegou o Patrick, fez a fita. Linda fita, outro corte. Patrick Alan passou, tentou receber o Patrick Alan, ganhou do primeiro, ganhou do segundo, agora o Taliba tá pedindo. Bola toca, linda finta, fez o toque para o Taliba, perdeu!